Deixando aqui uma foto bem mais próxima dos olhos para vocês verem como fazer os olhinhos da boneca. Quero convidar você novamente para se inscrever aqui no meu canal para receber todos os outros vídeos e todas as novidades que eu vou postar. Se você gosta de assistir os meus vídeos e não quer perder nenhum deles, clique no sininho de notificações. Se você não clicar no sininho, você irá receber alguns vídeos meus de vez em quando, tá bom? Então clique no sininho de notificações. Espero que vocês tenham gostado dessa boneca Barbie reciclada. Vocês podem fazer com a garrafa de Coca-Cola de 1 litro e também da de 600 gramas. Eu quero convidar vocês para assistir o meu próximo vídeo, que vai ser essa linda família de patinhos de pelúcia. Eu aguardo vocês, obrigada e até o próximo vídeo.